O posto de coleta da APAMIG, a Associação de Recebimento de Embalagens de Defensivos Agrícolas, foi inaugurado há poucos dias em Bambuí. Tem muita embalagem descartada de forma incorreta, então o intuito é orientar o produtor, trazer para o produtor a importância desse posto de recebimento de embalagens. Durante a inauguração da unidade, a APAMIG, em parceria com a Prefeitura de Bambuí e com a Emater, explicou que o posto de recebimento de embalagens de agrotóxicos vai ser usado por produtores rurais de várias cidades da região. Bambuí está na cabeceira de São Francisco e o consumo de defensivos agrotóxicos aqui na região, tanto de Bambuí como das cidades vizinhas, é alto. É de suma importância a gente ter esse posto aqui para evitar o descarte de embalagens vazias no ambiente. Bambuí, aqui no centro-oeste de Minas, é um grande produtor agrícola. Temos muita produção de cana, produção de soja, de milho, café e também a agropecuária, muito importante aqui em toda a nossa região. E um grande problema que todos os produtores rurais atravessam é a destinação correta das embalagens de agrotóxico, que agora esse problema está ambientalmente correta essa destinação. Os produtores rurais já podem fazer o descarte das embalagens no novo posto. A intenção é que a iniciativa reduza os impactos para o meio ambiente. No município há um gargalo muito grande. Hoje, os produtores tem que devolver as embalagens no lugar mais próximo, que é lá em Piuí, onde tem um posto de recebimento credenciado. Com a instalação desse empreendimento aqui no município, acabou isso. A partir de hoje, Bambuí e região pode trazer as embalagens vazias de agrotóxicos aqui para esse local ambientalmente correto.